Resident Evil 2. Acidente bizarro. Parada aí! Quem é você? O que está fazendo aqui? Não atire! Eu sou humana! Desculpe por isso, querida. Eu achei que você fosse um deles. O que está acontecendo nessa cidade? Espera um pouco. Eu não faço ideia, querida. Quando eu me dei conta que havia algo errado, a cidade inteira já estava cheia de zumbis.
Aguente firme. Você é o único policial que sobrou. Quem é você? Claire Redfield. Estou à procura do meu irmão Chris. Perdemos contato com ele em torno de 10 dias atrás. Chris, Jill e Barry. Quase todos os membros da Stars desapareceram. Deveríamos ter acreditado neles. O que aconteceu? Há mais ou menos 2 meses atrás, houve um incidente envolvendo essas criaturas zumbis em uma mansão nos arredores dessa cidade. Chris e os outros membros do Stars descobriram que a Umbrella estava por trás de tudo isso. Eles arriscaram as próprias vidas e ninguém acreditou. Você está bem? Não se preocupe comigo. Procure nas outras salas por mais sobreviventes. Aqui, pegue um cartão-chave. Com isto você poderá abrir as portas do salão principal. Agora vá. Mas... Corra logo! Ok. Aguenta firme aí. Eu voltarei em breve. Ah!
Claire, você conseguiu!
viu uma garotinha passando por aqui? Sim, eu acabei de perdê-la de vista. Quem é essa garota? Eu não sei. Mas é muito perigoso pra ela ficar aqui sozinha. Leon, eu vou procurá-la. E você vai procurar um jeito de tirarmos daqui. É claro, mas antes que eu me esqueça, aqui tem um rádio. Assim manteremos contato um com o outro. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ah, minhas sinceras desculpas. Pensei que você fosse outro zumbi. É você o chefe Irons? Sim, eu mesmo. Quem seria você? Não? Não precisa contar. Não faz diferença. Você vai acabar igual a todos os outros. É a filha do prefeito. Eu deveria cuidar dela. Mas eu falhei, terrivelmente. Olhe pra ela.
Ela era mesmo uma beleza. Sua pele beirava a perfeição. Mas logo vai putrificar e ela vai virar um zumbi assim como todos os outros. Deve haver algum jeito de impedir. De uma certa forma, existe. Ou você coloca uma bala em seu cérebro, ou você o decapita completamente. E pensar que taxidermia era o meu hobby. Porém, não mais. Por favor, eu gostaria de ficar sozinho agora. Calma, calma! Eu não sou um zumbi! Está segura agora. Leon, responda. Eu encontrei a garota e limpei os destroços que estavam trancando o corredor. Ok. Meu nome é Claire. Qual é o seu? Sherry. Você sabe onde seus pais estão? Os dois trabalham em uma fábrica química da Umbrella, nos arredores dessa cidade. A usina química? Então, o que você está fazendo aqui? Minha mãe me ligou e disse pra eu ir pra delegacia, porque era muito perigoso se eu ficasse em casa. Pelo que parece, ela provavelmente está certa. Mas aqui também é perigoso. É melhor você vir comigo. Mas tem alguma coisa lá fora, e eu não sei o que é. Mas eu vi que é muito maior que esses zumbis e está vindo atrás de mim. O que foi isso? Era disso que eu estava falando, ele está aqui! Sherry, espera! Chefe? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sherry, eu procurei por você em todo canto. Eu tava tão preocupada. Nós temos que ir agora, tudo bem, querida? Se ficarmos aqui, aquele monstro vai nos achar. Vamos. Não! Não vou! Qual é o problema? Você não confia em mim? Não é isso, Claire. Mas é por causa do meu pai. Ele está ali e eu ouvi ele, chamando pelo meu nome. Papai deve estar sendo atacado pelos monstros. Eu tenho que ajudá-lo. Espera, Sherry! Volta! Sherry! Sherry! Sherry, você está bem? Encontrou o seu pai? Sim, eu estou bem, mas não consegui encontrá-lo. Mas eu encontrei uma coisa para você. Toma!
Obrigada, querida. Agora, por que você não vem até aqui? Vamos ficar juntas. Claire, eu não consigo mais passar pela tubulação. Mas não se preocupe, eu vou achar outro caminho. Posso me cuidar sozinha. Espera, Sherry, volta! Sherry! Sherry! Thank you.
You
Sherry, você está bem? Fico feliz que esteja bem. Embaixo. Fique aqui e espere por mim, ok? Yeah.
Então você chegou até aqui. Nada mal, mocinha. Mas ninguém vai sair da minha cidade. Todos nós vamos morrer. Se acalme, chefe. O que aconteceu? Cale-se. Você não entenderia o que aconteceu. Esses monstros da Umbrella destruíram minha bela cidade. Como puderam fazer isso comigo depois de tudo que eu fiz por eles? Então é verdade. Você trabalhou pra Umbrella. Então você deve saber sobre o D-Virus. O que é? Me diga! Se quer mesmo saber, é o agente que transforma humanos na melhor arma biológica. Superior ao T-Virus em todos os aspectos. O Dr. William Birkin é o gênio por trás do projeto. William Birkin? Tenho certeza que já vi uma garotinha andando por aí em algum lugar. A Sherry, não é? Caso você ainda não tenha percebido, o monstro que vem destruindo minha delegacia é outro produto do G-Vírus, a melhor das armas biológicas. A Umbrella deve estar tentando cobrir os rastros, mas se eu devo ir, eu vou levar você comigo. Ah, meu peito! Não aguento a dor! Acredito que o homem que criou o D-Virus é o pai dela. O que foi, Claire? Não é nada. Mas acho que encontrei um jeito da gente sair daqui. Podemos encontrar um lugar seguro se sairmos dessa cidade. Mas... Não se preocupe, eu vou te proteger.
eu prometo. Mas você não pode sair do meu lado. Neon, ainda está aí? Estamos indo embora. Você ficou louca? As ruas ainda estão cheias de zumbis. Vai ficar tudo bem. Confie em mim. Encontramos um caminho pelos esgotos. Nos chega depois. Claire! Claire! Espera, espera! Venha, vamos sair daqui. Claire?
Thank you.
um espião que foi enviado pela Umbrella, correto? Deixe eu ver se eu adivinho. Está aqui para roubar os G-vírus do meu marido. Você é bem corajosa, eu tenho que reconhecer. Marido? Então você deve ser a Nat, a mãe da Sherry. O quê? A Sherry está andando sozinha pelos esgotos. Você tem que me ajudar a encontrá-la. Isso é impossível. Eu disse para que fosse na delegacia de polícia. O que ela está fazendo aqui? William vai encontrá-la. William? Isso mesmo. A criatura que tem causado essa destruição não é nada mais do que meu marido. Por aqui. Sua final perfeição, meu precioso G-Vírus. Ninguém nunca vai tirar você de mim. Ali está ele. Enfim, vocês vieram. Doutor William, estamos aqui para pegar uma amostra do G-Vírus. Desculpe, mas não vou abrir mão do trabalho da minha vida. Pare! Você vai atingir a amostra. Então é essa aqui. Ok, vamos embora! Então aqueles ratos foram os hospedeiros do vírus? Como resultado da sua transformação, William deve ter perdido qualquer recordação anterior como ser humano desde agora. Queria salvá-lo, mas acho que seja tarde demais. Mas... isso não é sequer a história completa. Cada arma biológica do G-Vírus, incluindo William, tem capacidade de implantar embriões em outros seres. Por isso, procure a Sherry. O que está tentando me dizer? Um corpo com um código genético não relacionado não tem a possibilidade de hospedar os embriões. Já que a Sherry é a sua filha, possibilidade não existe. Um instinto de sobrevivência inerente. É a Sherry! Você vai por ali.
Acorde, Sherry. Meu estômago tá doendo. Não se preocupe, você ficará bem. Venha, vamos sair daqui.
Thank you.
barriga! Minha barriga está doendo! Aguenta firme, Sherry! Você está fervendo! Tenho que me apressar antes que o embrião nasça! Sherry. Finalmente acordou. Onde eu estou? Tudo bem. Pode ficar com ela. Isso vai te deixar mais segura. Obrigada, Claire. Mesmo sendo filha única, meus pais nunca ficaram muito comigo por causa do trabalho. Eu cresci sozinha. Mas agora que você está comigo, tem alguém com quem eu possa confiar. Sherry, é melhor você descansar aqui durante um tempo. Eu voltarei assim que eu encontrar um antídoto pra você. Yeah.
Yeah.
Annette! Você matou William! Nunca te perdoarei por isso! Espere! Eu preparei uma amostra do G-Vírus. E dessa vez, ninguém vai tirá-lo de mim. Essa é a parte da pesquisa mais importante que meu marido jamais me deixou em minhas mãos. Pare! Sharon está com sérios problemas. William implantou um embrião nela. Não tem como saber quando ele vai nascer. Se isso acontecer, a Sharon não. Não. O quê? William! William, está vivo! Está ficando mais forte com cada pele que se desprende. Sherry. Me diga o que eu tenho que saber. Como eu salvo a Sherry? Eu tenho as informações detalhadas. Tudo o que você precisa saber para preparar o antídoto estão aqui. Salve minha filha. Diga que eu sinto muito por não ter sido uma boa mãe. Diga a ela que eu amo Sherry. Annette! O sistema de autodestruição foi ativado. Repito, o sistema de autodestruição foi ativado. O programa não pode ser abortado. Todos os funcionários têm que seguir para o transporte de emergência na parte inferior da plataforma. Claire, é você! Onde você está? Eu posso vê-lo pelo monitor. Mas isso não importa agora. Eu preciso que você volte e pegue a Sherry pra mim. Eu deixei ela no escritório de segurança. Por favor, você deve salvá-la. Espera um segundo! O que vai fazer? Aonde você vai? Eu ainda tenho que cuidar de algumas coisas por aqui. Estou contando com você. Thank you.
We'll be right back.
5 minutos para a detonação. Baixadas. Cheryl está inconsciente. Eu tenho um antídoto. Se eu der a ela. Claire, o que está acontecendo? Agora não. Vamos, Cheryl. Acorde. Acorde. Por favor, acorde. Funcionou! Ah, Sherry, você vai ficar bem. Obrigada, Claire. Acabou. Não. Ainda tenho que encontrar o meu irmão. Você está certa. Isso só está começando. Ah, o meu Deus te protegeu. Ele sempre estará com você. Claire. Cherry.
Bye.